Right position, Gareth. Saiam do caminho! Ha! Any sigil yet? Andy, vai! Saiam da frente! Yeah,
Este deve ser o Pambo. Ah, que fedor de cerveja. Ah, obrigada. Faz horas que estou tentando tirar ele daqui. Menahed. Esse é o Pamu. O que aconteceu com ele? Acho que ele fez brindes demais a Sermet e acabou perdendo o juízo. Isso é um desastre! Estão vindo visitantes da Terra Vermelha e da Negra para vê-lo lutar. Se só precisa de um lutador, posso ir no lugar dele. Mas é claro, Medjay. Seria muito honrado de sua parte me ajudar. Fale com o sumo sacerdote no átrio do templo. Ele vai cuidar do resto. Sejiriet. Vossa Santidade, eu vim para lutar por Sermet. Você não é o Pamu? É dele o papel de Sermet. Pamu adoeceu. Ele está se recuperando no templo. Certo. Siga-me. Essa é uma luta amistosa, mas você deve ficar atento. Não se preocupe. Sermet receberá um tributo digno. Amados de Sermet, que ilumina as suas terras com sua chama. Se demorarmos demais, o sumo sacerdote vai ser bem severo conosco. Sagrada.
e convidamos seu testemunho à solenidade de nossos costumes. E nós revelaremos um ritual que nos defende por séculos e séculos. Foram 5 anos, na verdade. Contemplem todos a guerreira a quem os dois céus se abrem. Vamos, o público espera. A luz se eleva com Sermet e também com ela se vai. Se a malícia se apegar demais aos seus corações, Isfet, o injusto, irá abater a nossa deusa. E condenará Yamu a 100 estações de trevas. Mas se seus corações forem puros, a deusa nos dará sua graça, defendendo-nos da escuridão do caos. Que a batalha comece! Desde tempos imemoráveis, Sermer, a leoa, nos protegeu da ganância de Isfet. Isfet foi certa vez o marido de Maat, a deusa da ordem. Ele manipulou a balança do julgamento e engordou com as almas de mortais. Maat o expulsou do Salão da Justiça e, faminto, ele retornou. Mas Sermet conhecia o seu coração e defendeu o seu portão. Que Sermet nos proteja! Sua batalha durou 20 dias e noites até Sermet subjugar o Senhor do Caos. Sermet, fortalece seu braço com força. O guerreiro de Sermet enfrenta o caos. Vejam, sua arma é banhada no fogo de Sermet. As presas da leoa irão perfurar as trevas. Você consegue. Vejam, sua arma é banhada no fogo de Sermet. Sermet fortalece seu braço com força. Isfet cairá aos pés da nossa deusa. As presas da leoa irão perfurar as trevas. Enfrenta o caos! Sekhmet, nos permita viver! Para, Xandoeta! Qual deles é Sekhmet? E qual é isso? Sekhmet, ela não pode perder. Sermet fortalece seu braço com força. Tio Bayek sabe lutar bem. Eu vi ele enfrentar uma fera. As presas da leoa irão perfurar as trevas. O guerreiro de Sermet enfrenta o caos. Vejam, sua arma é banhada no fogo de Sermet. Que Sekhmet nos proteja. Você enfraquece e eu me Sekhmet, fortaleço. Nos permita viver. O caos reinará. Sermet deu o calor da vida ao guerreiro. Você consegue. Enfrenta o caos. As presas da leoa irão perfurar as trevas. Deixa eu lutar aí também. Vejam, sua arma é banhada no fogo de Sermet. Sermet fortalece seu braço com força. Vejam, sua arma é banhada no fogo de Sermet. Sermet fortalece seu braço com força. As presas da leoa irão perfurar as trevas. O guerreiro de Sermet enfrenta o caos. Cuidado, tio! As presas da leoa irão perfurar as trevas. O guerreiro de Sermet enfrenta o caos.
Vejam, sua arma é banhada no fogo de Sermet. Cairá aos pés da nossa deusa. Sermet fortalece seu braço com força. As presas da leoa irão perfurar as trevas. Vejam, sua arma é banhada no fogo de Sermet. Apostei na Sermet. Ela não pode perder. Tio Baek que sabe lutar bem. Eu vi ele enfrentar uma fera. Sermet, espante a nossa má sorte. O guerreiro de Sermet enfrenta o caos. Sermet fortalece seu braço com força. Qual deles é Sermet? O guerreiro de Sermet enfrenta o caos. Deles é Sekhmet. E qual é Isfet? Tio Baek sabe lutar bem. Eu vi. Brilha em seu peito o coração rubro do fogo da deusa. A deusa protege seu favorito de todas as impurezas. Isfet cairá aos pés da nossa deusa. Sekhmet, nos permita viver! Apostei na Sekhmet. Ela não pode perder. As presas da leoa irão perfurar as trevas. Sekhmet fortalece seu braço com força. Vejam, sua arma é banhada no fogo de Sekhmet. As presas da leoa irão perfurar as trevas. Tio Baek sabe o guerreiro de Sermet enfrenta o caos. Sermet fortalece seu braço com força. Vejam, sua arma é banhada no fogo de Sermet. As presas da leoa irão perfurar as trevas. Sermet fortalece seu braço com força. O guerreiro de Sermet enfrenta o caos. Espera. Qual Sermet fortalece qual seu é braço com força. As presas da leoa irão perfurar as trevas. O guerreiro de Sermet enfrenta o caos. Sekhmet, nos permita Vejam viver! Vejam sua... O guerreiro... Poderia jurar que era devoradora de sangue em pessoa. Ah, mas é a primeira vez que ouço esse relato da batalha entre a deusa e Isfet. Isso foi invenção do sumo sacerdote. Não vai ouvir nada disso fora de Yamu. Bem que eu gostaria que ficasse conosco por mais tempo. Mas sei que um dever maior te chama. Vou me despedir das crianças antes de ir embora. Sim, vão sentir saudades. Você será bem-vindo em Yamu.
sempre que sua jornada te trouxer para o nosso nomo. Fique com a máscara e o cajado como singelos sinais do nosso respeito. Thank you.
Por favor, meu marido está em perigo. Me ajude. Não vejo meu marido desde ontem. Preciso de ajuda para achá-lo. Não pode me acompanhar? Medjay, me ajude, eu te pago. Do que precisa? Noite passada, meu marido Cláudio saiu do barco para ver as ruínas no outro lado do lago. Ele não voltou. Esses brutos não entendem a dor de uma esposa. Eu imploro. Eu vou procurá-lo. Seja rápido. Eu vou esperar aqui. Tem mais nada. E aqui está o Cláudios. Eu? Você? Crocodile? Falam? Tudo é mesmo diferente na África. Por que tanta raiva! Meus deuses, eu acho que vou... Cláudios! Ei, você aí! Olá! Fique bem onde está!
todos estão mortos. Agora é falar com o Claudius e descobrir por que ele veio aqui. Você matou eles. Acabamos de nos conhecer. Claudius, você bebeu. Sim, sou eu. E não, não bebi. É só duas ou dez cervejas. Certo. Hora de voltar para sua esposa. Eu me casei? Oh! Minha mãe vai se orgulhar. Mas que razão você tinha para ir até lá, Claudius? Eu ia. Eu não me lembro direito. Eu vim de Alexandria para o festival. Então, uma pessoa, alguém, me ofereceu bebidas a noite toda, de graça. Foi impossível resistir. O que eu estava falando? De como chegou aqui. Oh! Ah, certo! Então acordei aqui com esses crocodilos por toda a parte. Me diz, eles sabem mesmo falar? O Egito é uma terra de magia e mistérios antigos. Que incrível! Meus amigos na cidade não vão acreditar. Você estava falando de uma esposa? Sim, a sua. Sabe? Eu não entendo isso. Como posso ser casado? Eu sou virgem. Pelo menos acho que sou. Yeah.
ser casado. Eu sou virgem. Pelo menos acho que sou. Ah, não quero mais saber desse assunto. Resolva isso com a sua esposa. Mas você não entende. Toda mulher com quem eu tentei... Ah, fique quieto. Ah, sinto muito. Eu me sinto melhor com essa brisa fresca do rio. Agora eu me sinto muito mais lúcido. Ótimo. Você chegou, meu querido. Estava tão preocupada. Ah, por Dionísio. Eu me lembrei. Eu fui para a ilha por causa dela. Ela me embebedou, casou comigo e disse que eu devia o imposto de virgindade. Mas de quem? Pode ir. Eu tenho que resolver isso com meu marido. Não, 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 não vá. Vão me matar. Mostrem o que acontece com quem engana uma mulher. Por favor, socorro! Esquece ele. É só um grego idiota. Eles já tiraram bastante da nossa terra. É isso mesmo. Prove seu próprio sangue. Piedade! Piedade! Seus cobradores de impostos nunca nos deram qualquer piedade. Vai, bate com força! O que você não faz? Meus irmãos! Você matou meus irmãos! Você devia estar me ajudando, não a ele! Graças e obrigado! Você salvou minha vida e meu bolso. Daqui em diante, cuidado ao beber com estranhos. Medjai, grande guerreiro, venha. Eu vendo o que deseja. Se você precisa, eu tenho. Se eu não tenho, é porque você não precisa. O Reda não deixa você na mão nessas terras ermas. Você é apenas um garoto? Como obteve tamanhos tesouros? São tesouros das velhas areias do deserto, dos navios afundados no Nilo, refinados pelas ajudantes dos deuses, armas forjadas em minas da Núbia, joias da Pérsia e preciosidades da Assíria. Eu tenho de tudo. Vejo que é bastante viajado para alguém tão jovem. Sabedoria antiga, Neb. Eu a obtive em longas noites no deserto com meu camelo. Verei o que está vendendo. Venha, olhe bem. Se quiser, Neb, também ofereço outros serviços. Oh.
Saiam da frente! Saiam da frente! Headshot.
Que estranho ver corpos expostos assim. O embalsamador deve explicar. Eu tinha medo de feras quando era criança, Bayek. Não falo isso por falar. Garanta que outras crianças não tenham o mesmo medo que tive. Por favor, Bayek. Whoa.
Ande! Vai! Atrás de mim, sai do muro! Detenha o inimigo! Preciso fugir! Tempestade de areia. Yeah.